você sente com a palavra ação? Que eu posso começar a viver da maneira como eu. da única maneira como eu sei viver. Na verdade, o que eu estou dizendo é que eu acho que eu não sei viver muito bem, assim, a vida. Quando está. Quando, antes do ação? É. Quando, quando dá o ação, parece que me liberaram para poder finalmente é, viver em paz. Durante aqueles momentos. É estranho, mas é um pouco isso mesmo. O que você encontra na, na tua ação? na atuação acho que eu consigo contar uma fábula de mim organizar um pouco os meus pensamentos sobre quem eu sou e sobre quem nós somos é claro que tem tem surpresas como na vida qualquer cena é por mais marcada que ela esteja ou por mais ensaiada que ela esteja ela também se parece com a vida mas aquilo que se vai investigar está um pouco mais organizado aquilo que se vai viver Aquilo que se vai sofrer, mesmo se for terrível, está um pouco mais organizado do que, do que esse vai e vem constante de maravilhas e horrores da vida comum, da vida diária, da vida cotidiana. Então, talvez por deformação bonita da profissão, quando, quando dizem ação ou dá o terceiro sinal, ou gravando, eu fico feliz de finalmente estar tá no lugar certo da minha vocação. É um meio uma organização do caos? Uma organização do caos e de maneira generosa, porque é feita em grupo, é feita para o grupo e em grupo, com a colaboração dos outros e, claro, ofereço em troca uh, um, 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 uma coragem de entrega, que eu acho que é o que eu carrego. O amor também é uma invenção, né? E ele também beneficia determinados, determinados corpos. Determinados corpos e determinados sistema. E serve a. E ele tem uma função dentro desse sistema, inclusive econômica, organizacional, tem. De, de herança, tem. de vingança. É por isso que a sexualidade nunca me pareceu, ou me parecia, um tema já antigo para se debater a partir de um certo momento, quando eu comecei a fazer teatro. Porque, obviamente, eu descobri. No teatro, com os dramaturgos todos, com os, com os amigos, com todo mundo que eu fui conhecendo no teatro e no cinema, que na série humana o amor, o afeto é criatividade, invenção. É livre. Nós não somos um, uma espécie que cruza para ter bebê. Não é isso. Não tem, você não cruza só no cio. Exato. É, a gente tem um cio constante. A gente é do macaco bonomo para baixo. O macaco bonobo, sabe esse? que, Ai, que é uma loucura, eles fazem gorgias, surubas. Eu queria ser um macaco bonobo. Sabe eu que não, não queria só um, um pouco. pouco. Ah, eu, eu, eu não sou bacaco bonobo. As pessoas devem achar que eu sou bonobo, orgia, sexo grupal. Pior que quando a gente super fez a pauta, a gente estava achando. É. Não, Esse foi o problema não. quando a gente eu fez queria, a pauta. Eu, eu sou, falta a muito que para aprender. Fosse. Não, ah, que a gente já te levava daqui para um orgia. Eu sou careta muito com sexo Sim. grupal, porque eu fico nessa, nessa ladainha do amor romântico. Eu, quando me apaixono, eu caio na... na na armadilha de você sou meu, eu não eu quero também. que <laughs> eu também vi é aqui eu também eu não é quero que, eu só... que você olhe para mais ninguém ah oh, eu tá jogo perdido só piranha monogâmica sabe a piranha monogâmica tô ligado eu sou um eu pouco ligado. é difícil né é difícil é difícil não cair na, na nas falácia do amor e é difícil saber que é bonito o amor livre como um todo só que dá medo é porque daí você vai ser, você vai, você vai, você foi ensinado a achar que isso é solidão. Que isso no fundo é solidão e tristeza, né? E que, na verdade, a felicidade plena se dará no acasalamento do ninho, que a pomba botou os ovos e chocou, e o pombo foi lá, pegou a minhoca. E, e de trouxe. ser prioridade, <laughs> né? E de ser única, é a vontade. Não, é, mais uma vez é, ma é narcísico. Amor é, o amor é, aqui. é mais uma vez narcísico, porque é mais uma vez você querendo que é, ter a importância total para, para outra pra pessoa. Para alguém. É, é, é foda, é, é muito difícil. É, Não, mas eu, eu entendo também que pode ser uma colocação utópica, principalmente com corpos que ficam ao escanteio, né? Que, que não são pertencentes a esse amor romântico, né? E muitas vezes nos colocam nessa possibilidade, nesse lugar de, de amor livre, por não dar conta de nossas demandas e realmente acreditar que nós não merecemos o amor. E ó, quando se fala em amor livre, se fala em ser livre de quê? Porque ser livre é livre, sempre livre de alguma coisa. Às vezes pode coisa, ser livre né? até de você. Ah. É tão bom também não ter que chegar em nenhuma conclusão e só estar tá pensando sobre. Sim. Porque também, também é bonito a, a, a entrega vertiginosa na descoberta de uma pessoa. Sim. Sim é também é, também é um... É um espanto, né? Doido. que É um é, oceano, né? É um oceano. O que tem. A peça que eu mais gosto chama-se aqui do George Bischner. Uhum. E, e nessa peça tem uma das frases que eu mais gosto da literatura mundial. Uma hora o Wojciech diz. O que é um homem muito ignorante. E ele diz: Todo homem é um abismo. A gente fica tonto se olhar para dentro dele. Acho tão bonito. Ai, que lindo isso. Acho tão bonito uma pessoa simples tentando traduzir. Esse espanto que cada um é. E ao mesmo tempo todos somos um. É viagem. Sim, sim. Que viagem, meu Deus. Isso que dá pena de morrer. De parar essa Por viagem. Por isso que eu sou tão apegada a mim mesma. Ah, eu não meu queria pai, morrer. também não. Eu acho que eu sou muito apegada a mim mesma. e Essa coisa de você começar a vida sabendo que ela acaba em morte vamos falar a palavra certa é um cu. Você tem medo? Não sei se eu tenho medo. Se você não, não, não tem a ciência da morte, já é duro. Porque alguma ciência tem. Estou falando dos bichos. Sim. Por exemplo, já viu o passarinho? Tem gente que fala, ah, eu, meu sonho era ser um dia eu reencarnar. Eu não acredito em reencarnação. Se, se um dia eu reencarnar, é, eu queria ver passarinho. Eu falo, Deus me livre. Você já viu um passarinho? Um passarinho, uma coisa é um passarinho voando ali. Outra coisa é o passarinho na real, ele, ele cai no chão, ele vai procurar uma minhoca. Ele tem tantos predadores ao redor, se ele não estiver voando, que a vida do passarinho, você pode notar, é uma coisa assim. Hum, hum, come. é mesmo. Tanto que tem os olhos, os olhos nas, nas laterais. Eu não queria né? ser passarinho. Eu acho um medonho ser passarinho. Eu acho um, um uma aflição, uma coisa horrorosa. Por que, que eu falei do passarinho voante? <risos> <risos> ah! Porque assim, mesmo se você não tem a consciência da morte, você até terá. Ninguém quer morrer. Uhum. Todo mundo quer viver, mesmo se, ela, mesmo se a ideia da morte não, não lhe ocorrer. Tudo, tudo em você... Tudo, Mas, em tudo que, que é vivo, existe o desejo de não morrer. Em tudo que é vivo, existe o desejo de ficar vivo. Mas pra gente, eu acho quase uma tortura essa consciência... De que vai morrer. Desde cedo, de que isso acontece. Eu perdi meu pai em dezembro. No dia 7. E... Tem, tem a ver com tudo que a gente está falando. É, e, por um lado, eu senti um certo alívio, porque é como se a natureza tivesse cumprido o prometido. Né? A coisa vai acontecer, os pais vão antes de você. Né? É, tudo que ficou está em ti. Os ensinamentos, os, os desvios que você vai ter que superar também foram expostos, né? Por outro lado, eu tive esse desejo de não precisar mais escamotear nada, poder ser muito sincero com tudo. Uh, a promessa foi cumprida. Uh, meu maior inimigo e maior amor se foi. Não há mais que temer. Não há mais que temer. Quando você estiver triste, diga: estou triste. Quando estiver muito alegre, diga: estou alegre. Uh, quase como dizendo. Pode ser quem você é, não tem mais um pai te olhando. Minha cabeça definitivamente deu um nó com esse encontro contigo. Eu, numa leitura corporal que eu fiz tua, eu senti tanta necessidade de falar que eu acho que me coloquei no lugar de ouvinte e sinceramente não consegui pensar em nada para te perguntar. E lógico que dentro desses nós, outros nós foram desatados. E obrigada, de verdade, de verdade mesmo. E acho que tem solução? <laughs> o que tem que ser já era bonito, Dora Linda. Lembra disso, Jesus? O que tem que ser já era bonito. Acho que é meio isso. O fim do mundo. Eu, eu torço pelo fim do mundo, mas ao mesmo tempo eu me peguei pensando muito nisso que você falou, de, do que a gente falou, de morte, né? Acho que mesmo desejando tanto o fim do mundo, eu quero estar tá viva para ver esse fim do mundo acontecer. Vai lá fora. Vocês estão vocês falando de tá morte? A, a gente está encerrando aqui, obviamente. Agora a gente estava dando um fecho, né? mas falando de morte em como isso tem a ver com a vida e como isso também é belo o casuano que era o bailarino de Butô, uhum. é, disse que começou a pensar no Butô uh, porque a mãe dele no leito de morte disse para ele que ela não sentia dor ela sentia só como se dentro dela um robalo tivesse se debatendo um peixe <laughs> uh, e ele era professor de educação física e foi lá para os porões lá da, da criatividade dele e começou a, a imaginar o que seria um robalo dentro de uma mãe se movendo, que teria a ver, no fim das contas, com o pouco movimento que um feto consegue naquela proteção paradisíaca do útero. Então, o que Butô seria, surpreendentemente, é, um elogio... Ao mesmo tempo, a morte, que... mas imediatamente uma homenagem à vida no seu início, <laughs> é, com, com, a, com a pouca capacidade de movimentação que é permitida a um feto. Me, me veio essa imagem agora, enquanto a gente estava concluindo aqui. Principalmente nessa coisa de será que vai evoluindo para melhor ou será que vai para um fim, né, para uma morte. Não sei, acho que, anyway, é bonito. Talvez seja. É bonito. Talvez seja tudo igual. É. <laughs> Talvez uh. seja tudo igual. <laughs> Tomara que não. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok. Um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica. Clicker, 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 clicker.